começando mais um vlog pra vocês, mano. Aí, rapaziada, acabamos o treino aqui. Agora a gente vai mandar o cortinho no cabelo, né? Todo mundo. Aqui, ó, Raiozinho. Você vai mandar também. Não, a barba. Mas ele já fez a barba azul. Ele já tá. Já passou. Eu vou primeiro. Aí segue o jogo. Estamos chegando. Isaac Xavier ia até cortar o cabelo, mas ia demorar uma eternidade. Aí, Ragueira. Agora é o seu, hein? Aí, Ragueira. Tá lançando um raiozão no CJ também, hein, mano. E aí? Do raio vai que simplesmente amassar, sabe? Aí, rapaziada, quem vai ganhar o jogo? Toma. Esqueça. Aê, Iagueira, já tá saindo o raio, hein, filho? Que isso, Iagueira. Aí, lançando um risquinho mais um jogador. Toma. Aê, chegou um fã aqui, um inscrito, que acabou de meter também o raio, né não? Como é que você chama? Joga bola? Qual que é a sua camisa? Vai fazer teste pra tropa do raio? Aí sim, hein? Aí, nosso camisa 12 também tá mandando um raiozinho, ó. Esse aqui vai fazer gol. Se ele não fizer, eu sou um cone. Tropa do raio. Vambora. E aí, Iagueira, pronto? Mano, tamo pronto, vamos sair aqui de BH agora. E já que a gente tá em Extrema, vamos amassar. Aí, mano. Nossa van tá aqui. Pra cima, minha o tropa. O time já tá aqui. Ó o raizinho na cabeça do homem. É a tropa. Aí, rapaziada, a gente vai ir nessa van aqui. São quantas horas de viagem, Jess? Aí, mano. Tropa do raio. Aí, rapaziada, 6 a 7 horas de viagem. Mas a gente vai chegar lá pra ensinar esses caras a jogar bola, né? Ô, Iagueira, tem que fechar a porta, Iagueira. Mano, eu aqui, eu vou com a porta aberta não, mesmo. Não, Iago, fecha a porta aí. Bora pra extremo aqui, ó. É doido. Vambora, Iago. Nós tem que ganhar jogo, não pode cair da van, não, mano. Galera, se o Iagueira contundir, aí vocês estão ligados. Se o Iagueira contundisse, galera, acabava o jogo. Aí, já passou mais ou menos uns 20 minutos que a gente saiu. Iagueira, tá cansado já? Mano, eu tô full descansado pra esse jogo. Inclusive, vou dormir aqui um tiquinho na van pra chegar lá mais descansado ainda, pra amassar mais ainda. Ainda faltam mais ou menos umas 7 horas pra gente chegar, mas a gente já saiu e segue o jogo. Pode esperar que a tropa do raio vai chegar. Aí, rapaziada, a gente tá passando agora na casa do nosso goleirão. Aquele cara que tem que me salvar quando eu errar alguma coisa. E a gente vai buscar ele, porque ele mora no meio do caminho entre Belo Horizonte e Extrema. Então, daqui uns 2 minutinhos, o goleirão tá chegando aí. Vou filmar pra vocês, hein? Camisa. Onde? Acabamos de chegar a buscar o goleirão. Fala aí, goleirão. Nossa, tá estourando a luz ali. Segue o jogo, é. Vai ter que seguir a vida, né? Vai seguir a vida. O jogo não vai dar. O goleirão acabou de chegar e agora é só a gente continuar. Ainda falta mais umas 5 horas pra gente chegar. Muito tempo de estrada, mas tomara que a gente chegue bem. Acabamos de chegar agora num restaurante. Vamos parar aqui pra comer alguma coisa, porque a viagem tá muito longa e muito cansativa. Vocês podem achar que não, mas andar de van por muitas horas seguidas cansa. Ainda bem que eu me planejei bem. Decidi vir um dia antes pra não chegar pro jogo cansado. Aí, ó, Iagueira já tá fazendo a refeição. O que você vai pegar aí? Iagueira vai pegar um pão de queijo. Mineiro gosta de pão de queijo. Comenta aí, quem gosta de pão de queijo não é mineiro. Agora vamos voltar de volta pra van, mas, mano, parece que tem alguma pessoa que tá esperando a gente aqui no meio do caminho. A nossa van tá exatamente ali. Olha só quem que eu encontrei aqui no meio da estrada. Cara, pra onde você tá indo? Tem como você me dar uma carona? Uma carona? Eu tô indo assistir o seu X1 e jogar o meu jogo, mano. Pois é, eu também tava aqui esperando o ônibus, mas eu perdi. Agora eu preciso de uma carona pra Extrema. Ô, Jess! Acabei de encontrar seu rival aqui, ó. Caramba, mano. Os dois já estão aqui. Aí. Sem briga vocês dois, hein, sem briga. Ó, aqui arrebentar a canela, vai jogar futebol, mano. Vocês dois aí, amizade. Amanhã a tropa do raio vai vencer. É isso. Quem tiver usando o uniforme da tropa do raio vai vencer, né, mano? Eu. Olha pra você ver. Não, vocês vão vencer o jogo, né? Porque o GS, infelizmente, o X1, pra ele não vai dar. Olha só, o goleiro da tropa do raio vai jogar pro Bellingham. Por que isso, Jesse? Eu também não sei, o cara quer pular o muro. Eu acho que foi um pouco de trairagem, sim. Mas vamos ver amanhã. O Alisson e Belly Gol versus GS. E eu ainda nem conheço o goleiro dele. Tamo de volta na van já e eu só quero chegar, mano. Tô doido pra amassar esse tal de segue o jogo. Galera, depois de algumas horas a gente chegou. Passei aqui no supermercado, já comprei algumas coisinhas pra comer. Vamos voltar pra van. E enfim chegar na nossa casa. Eu já tô bem cansado dessa viagem e achei que a gente ia ter um tempão pra descansar. Mas como vocês podem ver, já amanheceu. E agora eu vou ter pouco tempo, porque o jogo é daqui 6 horas. E olha só, rapaziada, antes de voltar pra van, eu comprei uma piscininha. Já já eu explico pra quê. E olha só, rapaziada, essa daqui é a casa que o time da tropa do raio vai ficar hospedado, ó. Presta atenção.
atenção. Já temos uma piscininha. E não sei se dá pra vocês verem daqui. Ali na frente já tem uma lagoa. Aí, GS, R$50 no Pix você pulando na piscina. Cenzinho eu vou. Cenzinho você vai? É. 50 foi a oferta. Não, cenzinho. Eu fiz uma proposta agora. Não, a minha proposta é 50. Olha lá, rapaziada. A lagoa é bem aqui na frente. Ainda tem uma área de churrasqueira que fica bem aqui. E literalmente a nossa casa aqui é de frente pra lagoa, mano. Essa casa aqui só faltou ser azul pra ser mais ainda da tropa do raio. Já estamos enchendo aqui a nossa banheira, GS. Vamos pegar o gelo já, que a gente vai ter que pôr muito gelo aqui dentro, mano. Tem que pôr um pouquinho de água, porque senão o gelo acaba. E tem muita gente aqui na fila pra fazer esse desafio aqui. Porque aquele ali, ó, disse que vale a pena a gente dar essa relaxada na musculatura. Aí, galera, estamos aqui abrindo agora, ó, os uniformes da tropa do raio do time que vai jogar hoje. Vamos ver aqui, ó. Siqueiroz tá aqui já. O Lima. E Yuri. Aí, Yurão. Já abre aí, mano. Vamos ver se vai servir direitinho. E ó, Cadu Gold tá aqui. Camisa 8, Pitbull. É. Rodrigo First ainda não chegou aqui, mas é um jogador que vai jogar com a gente ainda. Vocês ainda vão conhecer ele. Aqui é a sua camisa, provavelmente é do Luizinho, ó. Nossa, ficou bom, hein? Caiu bem. Bom demais. Caiu bem, hein? Ó, nosso camisa 8 já tá trajado. Chegou uma preta também pro GS. Essa é a camisa que o GS vai jogar o X1, mano. Mata. Ah, já entrega pro Matos aí. E ó, a melhor de Matos. Aí ó, meião. Aí jogador. Vai estar preparado pro X1 aqui. Toma. Seu meião preto tá aqui. A gente pensou em tudo. Tem muito uniforme aqui, galera. Tá vindo? Confia no pai, pai. Ah, boa, garoto. Aí ó. Desembola um short pro homem aí. Do Messi, eu tenho os dois shorts também. Então tá suave. Já estamos todo mundo pronto pro jogo. Ai, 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 rapaziada. Agora é só chegar lá e bater nos caras. E agora que a gente já tá todo uniformizado, é simplesmente a hora mais importante do nosso dia de pré-treino. Quer dizer, de pré-jogo. Eu comprei aqui vários sacos de gelo e também uma piscina inflável. A nossa ideia é simplesmente fazer uma banheira de gelo pra dar uma relaxada na musculatura antes do jogo. Pode ajudar também, mais uma mão aqui, vai fazer uma diferença. Pode ficar bom lá. Ô, vamos enchendo então com a água da piscina, rapaziada. Ali a ducha tava demorando muito. Nossa estratégia agora é encher esses baldes aqui e encher um pouquinho da nossa banheira de água pra depois a gente pôr gelo. Vamos fazer uma votação pra ver quem vai ser a primeira pessoa a entrar. Eu acho que quem tá sem camisa, hein? Sem camisa. É. Ah, subiu pra mim então. Vai lá, Guerreiro. Tá cronometrando, hein, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Como é que tá aí, Iago? Muito gelado, mano. Tô sentindo até dor no pé, velho. Que isso, mano? Dor no pé? Dor no pé, nunca vi. Tá bom. Que isso, Iagueiro? Já? Já, mano. Nossa senhora, que isso? Regenerei. Sou um novo homem. Bom, o Iagueiro só ficou 32 segundos dentro da banheira de gelo. Quem vai ser o próximo? Pra dificultar um pouquinho agora, a gente vai ver qual dos dois fica mais tempo. A gente vai pôr de dois em dois e fazer uma batalha. Ah, mano, eu acho que eu fico mais, hein? Eu acho que não tem chance comigo, não. Batalha de carioca. 3, 2, 1 e pode entrar. Nossa, tá suave, nada, filho. E aí, não, tá, tá suave. Moleque, não tá suave. Não tá suave. Viado. O gelo já começou até a derreter um pouco. Tá de boa. Não tá suave, não tá suave. Tô, viado. Não tá suave, não, mano. Calma, ó. Eu quero ver qual dos dois vai ficar mais. Você acha que eu vou sair daqui? Eu saio não, pai. Eu não saio daqui, não, viado. Também não, mano. E aí, galera, já que vocês estão aí, alguém quer aproveitar e passar um shampoozinho aí? Não, né, Iago? Isso aqui cheiroso é pro jogo. Não, que cheiroso pro jogo. Vai lá tomar seu banho. Ó, oh, mas vocês estão durando bem. Eu não saio daqui antes dele, não. Tô lá, fica aqui o dia todo, mano. Como os dois estão resistindo bem a esse desafio, eu vou dar uma apimentada nas coisas. Quem ficar mais tempo na banheira de gelo vai ganhar o prêmio de R$1.000. Eu não saio. Cara, eu não saio. Bora fazer um acordo? Vamos, mano. Tem dois levantar ao mesmo tempo. Bora. Fechou. Calma aí, calma aí, calma aí. Como é que é esse acordo aí? Tem que levantar ao mesmo tempo. Aí vocês vão dividir o meu dinheiro. Isso aí. Quietão, bacana. Isso é trapaço, hein? Não já é. Não já, hein? Não já, dois, três. Perdeu. Perdeu. Ilusão do Luizinho. A próxima dupla que vai entrar é essa daqui. Vamos ver qual dos dois vai ficar mais tempo e eu vou oferecer R$1.000. Mas dessa vez não vale a cor. Ó, Vitinho entrou. Marcos entrou. A partir de agora tá valendo tempo, hein? Bora, hein? Que isso, mano? Tá geladinho aí, mano? Olha a pedrinha. Nossa. Aqui pra ficar mais perto de você.
Desce a perna, desce a perna. Desce a perna. Eu tô tentando. No trem é gelado. Você não ganha o voo depois dessa. Bom, eu tô aqui bem tranquilo. Eles estão esquentando a água que eu vou entrar, então eu tô bem. Não tô aguentando mais não. Nossa. Ó. Milzinho pro mar. Milzinho. Ai, meu Deus. Mete o dobro nada aí. Aí, ó. Nossa, mano. Nós entra aqui suave. O Iago já chegou tumultuando o vídeo. Ó, já que o Iago entrou, rapaz, eu também vou entrar. Tá gelado mesmo, hein? Uma toalha. Tá não. Coloquei pro forno. Ai, mano. Ai. Isso, mano. Como é que vocês entraram nisso aqui? Galera do céu. Alguém me tirando aqui, mano? Quem deu a ideia desse vídeo tá demitido. Segura aqui. Segura aqui. Não, não, não. Ô, segura eu aqui, mano. Pera aí, eu tenho que... Segura minha toalha, então. Sai, não dá, não. Nossa senhora. Ai, calma aí. Toma aí. Que isso, mano. Como é que vocês ficaram esse tempo todo aqui dentro? Minha perna tá formigando só de botar o pé. Nossa. Vou pegar até uma pedrinha aqui pra me dar sorte essa pedrinha de gelo que eu vou ter que ganhar dele. É o dobro ou nada, hein? O dobro ou nada. Você vai ter que me pagar milzinho, mano. Eu não vou sair aqui, não. Ai, caramba, mano. Meu Deus do céu. Por que que atletas de verdade fazem isso, mano? Nossa, eu não dou conta, não. Eu sou muito friorento, mano. Parece que eu tô na neve. Parece que eu tô viajando pra esquiar. Demais. Você tá aqui de boa. Já. Minha perna parece que nunca mais vai funcionar. Se a gente perder esse jogo, a culpa é dele que deu a ideia desse desafio. Já tô de boa. É, mano, ó, essa parte aí de ser atleta não me pega não, viu? Rapaziada, minha perna já começou a acostumar com a dor do frio. O gelo que a gente pôs nessa água me trouxe um pouco de dor, mas agora tá trazendo até uma sensação de relaxamento. Bom, galera, eu tive uma ideia. Eles agora vão ter que mergulhar ali na piscina de gelo. Calma aí, a produção tá dificultando mais ainda o desafio pra gente, mano. A gente vai ter que mergulhar. Bom, vamos dar mais uma afundadinha então, mano. Agora é até a região do ombro. Ai, meus braços. Mano, meus braços eram a parte mais relaxante do meu corpo e agora até meu peito tá debaixo d'água. Cara, mais aí, galera. Bora. Mas... Desce, só o pescoço de fora, só o pescoço de fora. Ai, só tô com o pescoço, mano. Meu ombro já tá todo submerso nessa... Não, Jesse. Não, Iago. Para, rapaziada. Isso aqui tá doendo. Tá achando que é molinho. Não, Gelli! Doeu, mano. Para com isso aí, galera. Tá difícil. Deixa eu ficar aqui pelo menos um tempo. Aí, Matuê, aí, Toguro, aprendi com vocês. Eu vou sair, não dá mais, não dá mais. Tem certeza? Vai perder R$1.000. Aê, rapaziada, eu ganhei o desafio. Mas na verdade, mano, o Matos se saiu muito bem. Ele ficou basicamente o dobro de tempo que eu fiquei. Então, eu não vou cobrar esse dinheiro dele, caramba. Deu até um choque térmico aqui. Lembrando, nunca repitam isso em casa sem a ajuda de algum profissional. Aqui a gente tá completamente amparado com profissionais. E a gente é atleta, né? Então não repita isso se não for em caso de treinamento. Bom, galera, agora sim a gente já tá completamente preparado pro jogo. E comenta aí se vocês acham que a gente vai vencer esse jogo. Quer dizer, talvez você já tenha até visto esse jogo, né, mano? Isso aí, Aguia. Isso aí. Você ficou muito bem na piscina de gelo. Que isso aí, que isso aí, que isso aí? Calma. Não. Calma aí, Aguia. Não vem me puxar, eu tô do seu lado. Rapaziada, agora a gente tem que falar baixo. O sósia do Belly, o Belly Go, tá aqui com a gente. Ele falou que é aniversário do parceiro dele, que veio treinar ele pro X1. Então, mano, o que você vai fazer com ele? Bora buscar ele lá e jogar ele dentro da piscina, mano. Pra comemorar. Pega ele lá. Eu, mano. Ô, Gustavo. Daí você pode ajudar a gravar aqui. Rapidão. Aí, rapaziada. Em breve, estamos saindo pra ir pro jogo. Estamos tirando um lazer aqui enquanto isso. Pegou! É aniversário do ovo. E quem está vendo, vai pra você! Chega aqui, Gustavo. Temos um desafio pra você aqui. Um desafiozinho rápido. Duvido você ficar um minuto dentro dessa água aqui, ó. Você ficar cinquentinha no seu pix, de verdade. Um minuto. Um minutinho é pouco. Vou dar um presente de aniversário pra ele. Vai.
5 minutinhos. Só você controlar a respiração. Só você controlar a respiração, mano. Mas aí colocar o cronômetro. Pera aí, seguinte, ó. Vou tentar. Não vai, não vai. 5 minutinhos. Entrou. Não, não, não. Não vale sair. Entrou, tem que sentar. Vale, agora. Só vale o tempo quando sentar até o ombro. Até o ombro. Água até o ombro. Aí, ó. Ixi. Aí. Ó, tá valendo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Uma certa deselegante. Foi espalho. Tô com meu cinquentinho ainda na conta. Olha só, rapaziada, eu ainda achei mais gelo aqui no chão. Eu vou jogar na nossa banheira, porque ela já deve estar esquentando, mano. E é o seguinte, agora a gente vai fazer mais um desafio. Cada um de nós vai ter que ficar um minuto aqui dentro e ver quem faz mais embaixadinhas saindo da banheira. Quem quer começar? O Vitinho vai começar. Tem que ficar um minuto e vamos ver quantas embaixadinhas ele faz. Não, tá gelado ainda, mano. Três, dois, um. Deu, Vitinho. Bora. É, embaixadinha. Tem que ser rápido. Vai, vai. Quanto você vai fazer? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, concentrado 30, demais, cara. Tinha um pouquinho. 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40. Chegou nos 50, zerinho, hein? Toma, toma. Que isso. Mais um, que destreza. Mas também botaram o vencedor já no primeiro? É, pô. Que isso. Que isso. Calma, jogador. Que isso, Vitinho. Vai ter que ele vacaiar um pouquinho, né? Só zerinho. Tá contando, hein? Contando. Tá relaxado aí? Relaxado. Beleza. Cinco segundos. Bora. Cinco. Quatro. Três. Dois. Pode Deu? Sair. Vem. Que isso? Não, acabou já. Que isso? Ah, deu mole. Quem é o próximo? Quem é o próximo? Tem próximo? Todo mundo vai. Não, aí brincadeira. Bora, Iurão. Olha o que os caras fizeram. Vai lá, Iurão. Começou o tempo. Quatro, três, dois. Pode vir. Vai. Vai, ó. Que isso, cara? A perna tá dura. Ó, manteve. Vamos ver. Ih, vai descer a rampa. Vai descer a rampa. O cara tá descendo. Voltou. Vai cair na piscina. O cara tá brigando com a bola. Sua vez, Diaguinho. Dois, três e contando. Nossa. Cinco, quatro, três, dois, um. Foi. Vem, Diaguinho. Joga a bola pra ele. Que isso, mano. Vamos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Chegou no 50, tem que fazer zerinho, hein? 4, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Mano, não é não, mano. A bola tá escorregando. Olha isso aqui, mano. Agora é a vez do Gelli. Pode ir, Gelli.
Contando. Contando. Isso aqui não é nada. Não é nada? Não é nada. Três, dois, um. Lança pela... Foi, Jess. Vai, Jess. Calma, pai, calma, calma. Pode ir. O bagulho vai maneiro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 56, 50, 50. Ah, ai, agora do zerinho. É. Falhou. Agora é a minha vez. Minha vez! Caramba, mano, eu tinha até esquecido tanto que isso daqui é gelado. Pera aí. Contando. Nossa senhora. Concentrar. Focar na respiração, ó. Acho que essa é a melhor maneira de ficar aqui dentro por mais de 10 minutos, mano. Tem que respirar bastante e não conversar. Então, galera, deixa o like aí enquanto isso. Um, bora, bola. Ai, ó, vou começar aqui. Nossa. 3, 4. Caramba, mano, minha perna. 7, 8, 9. Minha perna tá congelada. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ninguém falou o que tinha que fazer com a perna, né? Então eu vou roubar um pouquinho. Enquanto minha perna aquece. 2, 3. É, galera, pelo visto, eu perdi. Dessa maneira, o Vitinho foi o grande vencedor. Vamos dar os parabéns pra ele. Mandou muito, mano. É muito difícil fazer embaixadinha com a perna assim, porque, mano, se vocês conseguissem sentir, a minha perna tá igualzinho uma pedra de gelo. Parece que o meu joelho tava no Monte Everest. Aí, rapaziada, agora nós estamos batendo uma altinha aqui, porque ainda faltam umas 4 horas pro jogo. E a gente tá bem relaxado. Vai, ó, tá valendo. 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tomou. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Nossa! Nossa! Cuidado. Aí, rapaziada, pisei no formigueiro aí, ó. Se eu não jogar, já sabe. Vai começar aqui, tá. 50. Vai. Vai começar difícil. 4, 5, 6, 7, 8. Pegou? 9. Ai, só 6. Ai. 11. Sur. 12. Mais um. 13. 14. 15. 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, pra trás, 33, 34, 35, Vai de novo, um toque, cara, só, 1, 2,3, vamos lá, calma, bota a pedra no zinho. Vai, 6, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Vai, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, bora, 45, 46, 47, 48, 49, 50! Aí, rapaziada, já tá todo mundo pronto pro jogo. A van já tá até aqui na porta. Tô levando minhas coisas aqui só numa sacolinha. Porque é o que eu preciso pra ganhar esse jogo. Entrar na van aqui, mano, e olha só a lagoa ali. Dá até vontade de ficar na lagoa. Mas me desafiaram, né? Bora lá, Lucão. Bora, partiu pro jogo.
Galera chegando. She got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the rebound. Fucking my post, this ain't now, I've been humble too long, yeah. Tell them all to stay calm, yeah. Tell them all to move on, yeah. Fucking my post, this ain't now, baby lost in the sauce, yeah. Took a loss, that's your loss, yeah. Had to get my point across, yeah. Acabamos de chegar no restaurante, bora almoçar, rapaziada. Falta duas horinhas pro jogo, os moleques não almoçar. Chegamos descendo pro restaurante, bora lá, minha tropa. Nossa, quase caí da van. Quase caí da van. Pode lesionar não, pode lesionar não. Meu 10 não pode ficar lesionado, né? Jamais. Vamos lá, almoçar, almoçar. Bora comer, vamos. Relaxar. Hora de almoçar, todo mundo sentado. Tô com muita fome. Eu também. Ai, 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 tá chegando a hora! Tic-tac, tic-tac. Olha só, pá! Aí, rapaziada, chegamos aqui no estádio. Falta só a gente pegar o uniforme do Vitinho que vai jogar com a gente. E aí, tropa, prontos pro jogo? Vamos passar essa tropa do Segue o Jogo aí. Better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, just the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off with my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. W use as easy as a layup. Working late, stay up. Chegou reforço, hein? Tem, hein? Campão Grande vai ser uma delícia, porra. Bora. Aí, rapaziada, acabamos de encontrar o Lima aqui. Vai ser nosso reforço hoje da tropa do Raio, reforço externo. E, ó, vamos pra cima, hein, pai? Vamos pra cima, hoje só da noite. Quero ver jogando, hein? Aí, rapaziada, estamos agora assistindo o jogo do time do novo Neymar. E vamos ver quanto vai ficar esse placar, mano. Parece que tá um jogo bem difícil, bem diferente em tamanho. Tem vários meninos bem grandes jogando pelo time do novo Neymar. Mas vamos ver, né, mano? I ran up a check, I might do it again. Enemies close, have me thinking they're friends. 10 toes down, I'll be free until the end. Crib outside the city, I don't feel safe in my hands. Took so many years, I'm just waiting for the wins. I'm in debt to no one but the one who took my sins. I do it for real, there's no reason to pretend. If I do it once, I do it again. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Me, everything is on me, gon' back it up. Matter what, told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. I do roll like a Mack truck. Country heart, I'ma cop a farm and go act up. Lot of scars, I was cold hearted, now I'm back up. Keep it real, I do this once a month. I don't rap much. I just take the money and go stack up. Only buying Carhartt, car cards, to get tatted up. All that other bull, it don't matter much. You only climb me, I put the ladders up. No fault. I done doubled up on the workload. I think I fell in love with the bankroll. Pray up, get money, then we lay low. Then we lay low. Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, add it up. Bankroll, bankroll. Euro, euro. Peso, peso. Add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. If it's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what, told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. Add it up. Told her if it's all me, everything is on me, gon' back it up. Matter what.
told you I'ma do me. Why you hating on me? It's not adding up. Treinando, hein, Gelli? Treinando pro Sisu, né, mano? Daqui a pouco, hein? Dá treinado, olha lá o goleiro adversário. Vai. Lá, ó. O GL já tá do lado de lá e o Bellingham tá do lado de cá. O GL parece estar bem tranquilo e vamos torcer pra ele, hein? Eu sou rapaziada, queria saber pra quem vocês não tá torcendo. Se é pra Tropa do Raio ou se é pro Sousa do Bellingham da Shopee. Não! Aí, rapaziada, pra quem vocês vão torcer? Pro Camavinga da Shopee ou pro Bellingham? Iagueira. Bora, galera. GL vai jogar agora. A gente vai torcer pra ele, né? Mas que seja um bom jogo. Tamo junto. Vamos, GS! Smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs. I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang. We taking shots off the rebound. Fucking my post to say now. I've been humble too long. Yeah. Tell them all to stay calm. Yeah. Tell them all to move on. Yeah. Fucking my post to say now. They be lost. In the... 20 anos que eu jogo bola. Será que ele machucou o braço?